TV Artilheiro. Agradecer por esse ponto que conquistamos na estreia. Aí o atleta Janeldo. Janeldo, fala um pouquinho desse gol, né? Gol até de pênalti, né? O Ferroviário não estava indo bem, estava com problema ali na transição do meio campo para o ataque, mas cavou um pênalti ali e conseguiu levar esse empate. O que você fala aí sobre isso? Sim, um jogo complicado, né? Devido ao gramado ser um pouco duro. Não dá para dar uma dinâmica de jogo, mas foi dentro da medida possível, foi um bom jogo. Dois pênaltis ali bem batidos, tanto meu como do Alanado. Então a gente espera que esse ponto aí para a gente, da equipe do Ferroviário, possa somar bastante lá na frente, para que a gente possa fazer uma grande campanha e esse ponto possa vir de suma importância. Dois gols de pênalti dos dois camisa 8, é isso? E até parecido com a paradinha? Sim. O Alanado é o grande batedor de pênalti. Eu estava até brincando com ele dentro de campo ali. A gente fica feliz de estar treinando assim, estar concluindo em gols. Então a gente espera que possa vir mais, que a gente possa estar concluindo em gols. TV Artilheiro.